Shalom. Hoje é domingo, pela manhã, Escola Bíblica Dominical, lembra bem? Então vamos aproveitar esse tempo para fazer um estudo bíblico. Que a gente tem que esquecer um pouco essa tal de quarentena, esse isolamento social que ninguém aguenta mais. E tá deixando a gente louco. Hoje pela manhã eu estava conversando com a cafeteira e com a torradeira, né? E elas concordaram comigo. Estamos ficando malucos com isso. E eu já disse, eu não converso mais com a geladeira, está muito fria comigo. Não adianta eu conversar com a máquina de lavar porque ela enrola tudo. Encontrei uma palavra boa quando eu conversei com o ferro, porque ele de engomar, porque ele falou que tudo isso vai passar. Deixando a brincadeira de lado, eu queria que eu vou dar você para fazer um devocional em Mateus capítulo 4. E que a gente pudesse ler os versículos 3 e 4. Mateus 4, 3 e 4. E chegando-se a Jesus, o tentador, disse: Se tu és o filho de Deus, manda que estas pedras se tornem pães. Ele, porém, respondendo, disse: Está escrito, nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Que Deus abençoe a leitura da sua palavra. Jesus usou algumas vezes metáforas, figuras de linguagem para tornar mais preciso e de forma mnemônica, para que a gente pudesse lembrar aqueles ensinos, para que a gente pudesse entender e aplicar em nossa vida. E aqui ele usou a figura do pão. Nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Jesus usou o pão como uma chamada uma sinédoque, é uma expressão, uma palavra de uma parte que representa o todo. Pão é um dos alimentos, mas aqui ele representa todo tipo de alimento. Ele diz: nem só de pão viverá o homem. Então, há muitos tipos de alimento, há muitas coisas que nós nos alimentamos fisicamente e até emocionalmente. Você come a verdura, come frutas, come carne, tenta fazer uma alimentação equilibrada, faz vitaminas para você, você também se distrai, vê um vídeo interessante. Emocionalmente, isso é bom para a gente, é alimento para a nossa vida. E Jesus disse que nem só de pão viverá o homem, quer dizer, de pão também ele vive, de todas essas coisas, e precisamos estar bem fortalecidos fisicamente e emocionalmente para enfrentarmos as lutas. Mas ele disse: nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus. Jesus estava dizendo que o alimento espiritual é mais importante ainda do que o alimento físico. Jesus estava dizendo que o se alimentar da palavra de Deus é importantíssimo para a nossa vida. Nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra, viverá de toda a palavra que sai da boca de Deus. Então, o convite é claro, o ensinamento é claro. Nós devemos nos alimentar da palavra. O profeta Jeremias, no capítulo 15, versículo 16, ele disse: Achando-se as tuas palavras, logo as comi. E a tua palavra foi para mim gozo e alegria do meu coração, porque pelo teu nome sou chamado, ó Senhor Deus dos exércitos. Achando as tuas palavras, logo as comi. Se alimentou da palavra de Deus. Foi até a lei de Deus e se alimentou e diz: E a tua palavra foi para mim gozo e alegria. Gozo é mais do que alegria, é uma satisfação, uma realização. É estar plenamente satisfeito. Ele lembrou de que nessa palavra o povo de Deus é chamado pelo nome de Deus. Somos povo de Deus. Isso é fortaleza para a nossa vida. O nosso irmão Jeremias estava concordando com o que a Bíblia fala desde o tempo dos Salmos, que é antes de Jeremias, né?
quando no Salmo 105, versículo 4, diz: Buscai ao Senhor e a sua força, buscai a sua face continuamente, lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos da sua boca. Lembrai-vos das maravilhas que fez, lembrai-vos dos seus prodígios, lembrai-vos dos juízos da sua boca. Precisamos nos fortalecer com a palavra. Você lembra de um atleta? O atleta, quando está se preparando para as grandes competições, uma das coisas que ele não pode desprezar, além do seu treinamento físico, né, o seu treinamento para aquela luta, é, ou para aquele esporte, é a sua alimentação. Você já viu como comem os atletas? Já viu como comem os lutadores? A alimentação dele é rica, a alimentação dele é consistente. Por quê? Porque eles vão enfrentar uma luta. Precisam estar fortes, precisam estar fortalecidos para aquele embate. Irmãos, nós vamos ter tempos agora de muitas lutas. Vamos ter tempos agora que precisamos estar muito fortes no Senhor. Precisamos agora, nesse momento que Deus está nos dando esse isolamento, esse tempo mais tranquilo em nossas casas, de nós aproveitarmos esse tempo para ler a Bíblia, para estudar a Bíblia com a família, para nós fazermos estudos bíblicos. Eu estou gostando muito, né, que irmãos estão mandando muitas mensagens para mim, fazendo perguntas da Bíblia. Mas não, que eles estão lendo. Eu gostaria de poder responder todos, responder bem, mas muitas vezes eu não posso responder tudo, não posso responder a todos, eu demoro, porque é muito. Mas eu vibro com isso. É sinal que eles estão lendo, sinal que eles estão estudando. E isso é força. Isso é fortalecimento. Isso é o atleta de Deus se fortalecendo para as lutas que virão. Com certeza, Deus está nos chamando para nos dizer isso. Olha, nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que procede, que sai, que vem da boca de Deus. Por isso eu queria deixar nesse finalzinho desse devocional, tem que ser curto, eu queria deixar com vocês a mensagem do Salmo 119:72. Melhor para mim é a lei da tua boca do que milhares de ouro e prata. Melhor para mim é a lei que sai da boca de Deus. Se fortaleça, meu irmão. Estude a palavra. Se apegue a ela, às promessas de Deus. Porque Deus vai usar a nós e está nos preparando para esse tempo. Que Deus abençoe você. Que Deus abençoe a sua família, em nome de Jesus.